Quinto dia da novena da nossa padroeira, Nossa Senhora de La Salette. Estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Estou aqui porque sou devota de Nossa Senhora e necessito da reconciliação, conversão e caridade, confiando na presença amorosa de Deus. A misericordiosa aparição de Maria em La Salette é a demonstração do amor de Deus pela humanidade. Maria vem em nome de seu Filho, confiante na palavra de Cristo, pedi e recebereis. Estou aqui agradecendo e pedindo as graças de que preciso com esta novena. Obrigada, Senhor, pelos imensos benefícios que de vós recebemos. Peço que escuteis a minha oração através da novena de Nossa Senhora de La Salette, padroeira das mães que oram pelos filhos. Amém. Palavra de Maria. Se a colheita se estraga, é só por vossa causa. Eu mostrei no ano passado com as batatinhas e vós nem fizestes caso. Meditação. Nossa mãe não desvia nossa atenção, mas nos aponta os males deste mundo e nossa indiferença também. Hoje, mais de 2/3 da humanidade sofre ou morrem de fome. Os direitos humanos são violados. A injustiça está à nossa porta, a corrupção está à nossa vista e nós nem fazemos caso. Não é pelo eu possuímos que seremos salvos, mas pelo Cristo. Tive fome e me destes de comer. Era peregrino, doente, prisioneiro e vós me visitastes. Mateus 25:31. Ó Virgem da Salete, abri nosso olhar para a infelicidade de nossos irmãos. Abri nossos corações a fim de que, trabalhando neste mundo que passa, se apeguem àquilo que não passa. Abri nossas mãos para partilhar com os mais pobres. Que através de nós, vosso Filho continue a alimentar e curar, amar e perdoar, e a construir um mundo de paz, conforme o coração do Pai. Amém. Oração final. Lembrai-vos, ó Nossa Senhora da Salete, das lágrimas que derramastes por nós no Calvário. Lembrai-vos também dos cuidados que sem cessar tendes por vosso povo, a fim de que em nome de Cristo se deixe reconciliar com Deus. E vede se, depois de tanto terdes feito por vossos filhos, podeis agora abandoná-los. Reconfortados por vossa ternura, ó Mãe, eis-nos aqui, suplicantes, apesar de nossa infidelidade e ingratidão. Não rejeiteis nossa oração, ó Virgem Reconciliadora, mas volvei nosso coração para vosso Filho. Alcançai-nos a graça de amar Jesus acima de tudo e de vos consolar por uma vida de doação, para a glória de Deus e o amor de nossos irmãos. Amém. Nossa Senhora da Salete, reconciliadora dos pecadores, rogai sem cessar por nós, que recorremos a vós. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.